E se vocês gostaram da tradução dessa canção tanto como eu, não se esqueça de deixar aquele joinha aqui no vídeo e de deixar aqui no comentário qual é a sua canção favorita da Lady Gaga e qual é a canção que mais vocês gostariam de ver a tradução da música. E me pedir aqui no comentário que eu vou traduzir para vocês, tá bem, pessoal? Até o próximo vídeo e até a próxima, pessoal. Beijo!